gente, bom dia, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Bom, minha gente, hoje é sexta-feira, hoje é dia de faxina por aqui. Só que eu vou fazer assim, eu vou fazer faxina nos banheiros. Não sei se eu vou gravar nos dois banheiros nesse vídeo ou só um, porque é muita coisa, muito detalhe. Talvez eu poste um nesse vídeo e o outro vídeo que eu tô gravando de faxina da casa, eu inclua o outro banheiro, tá bom? Então, eu vou gravar hoje pra vocês. Preciso fazer uma faxina pesada aqui no banheiro. E é isso, gente. Vamos lá. Espero que vocês gostem. Já deixa o gostei. Se inscreve aqui no canal. Ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. Me acompanha no Instagram, que eu deixo o link aqui embaixo na descrição, tá bom? Então, vamos lá pra mais um vídeo. Eu ia falar uma coisa, mas esqueci. Lembrei. Então, minha gente, desde ontem a gente tá sem água, eu tô com um pouquinho água na caixa, então vou ter que economizar bastante pra fazer essa faxina. E eu tô fazendo também, gravando outro vídeo junto, né, com a faxina da casa, então vai ser bem corrido, mas eu vou gravar aqui tudo direitinho pra vocês, tá bom? Então é isso, vamos lá. Ó, gente, o banheiro tá assim, além de bagunçado, né, está sujinho, então eu vou fazer uma faxina bem caprichada. Inclusive, vou até passar aquele óleo de peroba aqui na porta. E é isso, gente. Vamos lá. Vamos começar. Minha gente, acabei de secar aqui o chão, então tá ainda um pouquinho úmido. Vou colocar aqui o quadrinho de volta, aqui em cima. E vou colocar, né, as coisas ali na prateleira, o shampoo, as coisas.
A janelinha eu lavei, mas porém tem que lavar por fora. Gente, ó, quando comprar alguma coisa assim, arrancar logo esses papel, que se deixa, fica assim. Vou tentar, quando eu for lavar por fora, eu ver se eu arranco esse papel, sabe? Fica feio, né? Fica horrível. Mas ele por dentro ficou bem limpinho. As paredes também, ó. Fui lavando por cima com aquele esfregão. Lavei o PVC. Ele nem tava tão sujo, ele tava só assim com as poeirinhas, sabe? As teinhas de aranha. Aí lavei. Esse meu PVC foi uma sobra e ele tinha umas partes dele que tava já amarelada mesmo, sabe? Mas eu acho que se eu vir com a buchinha com o Cif, eu consigo tirar. Porém, gente, como eu falei pra vocês, tô com pouca água, então não foi uma faxina como eu realmente queria fazer, sabe? Mas ficou limpinho, ó, tá brilhando, tá vendo a cerâmica? E é isso, gente. Agora eu vou colocar o tapetinho, né, as coisas, e colocar ali o shampoo, condicionador, os cremes e tudo mais. E vou passar um olhinho de peroba aqui na porta, que tá com umas poeirinhas, sabe? E é isso, aí eu finalizo. Primeiro eu vou passar o óleo aqui, depois eu boto as coisas. Peguei aqui, ó, gente, o óleo de peroba. E esse paninho aqui. E agora eu vou passando aqui, tá? Por dentro e por fora. My luck's run out. When things don't go to plan, I kinda lose my mind. I hope it's real. This life comes around. Just keep your faith and search for the fountain. Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Estou derretendo aqui, mas ainda estou ali, né, cuidando da faxina da casa. Mas esse aqui do banheiro eu vou encerrar por aqui. Não vai dar para incluir o outro banheiro, porque senão vai ficar muito longo o vídeo. Então, quando eu fizer a faxina da casa, eu vejo se eu incluo o outro banheiro. Então, eu faço separado também. Mas espero que vocês tenham gostado. Beijos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.